E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo que é quase o mesmo estilo que o Limbo. O nome dele é Miriam The Escape. É, pessoal, não esqueça de deixar o like no vídeo, inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza? Vamos tentar chegar aos 600 inscritos ainda esse ano pra tentar chegar em 700, beleza, pessoal? E pessoal, vocês sabem, né? Eu tô meio triste, né? Tá chegando o dia dos namorados, já passou meu aniversário e eu não peguei nenhuma mina, infelizmente. É, eu sei, eu sou um merda. Mas então, pessoal, eu vou deixar o número do meu WhatsApp aí na tela. Se alguma garota aí se interessar ou alguém tiver o contato de alguma garota, me chama no WhatsApp, beleza, pessoal? É isso, é nóis e bora começar essa bagaça. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Vamos dar start aqui, pessoal. É a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, pessoal. Tá, aqui tem as fases do jogo. Vamos pra fase. Primeira fase é essa daqui, ó. Parte 1, Alone. Tá, eu não faço ideia da história do jogo, como é a história do jogo, pessoal. Eu só sei que a gente tem que tentar. Eu não sei se a gente é um personagem, um menino, um garoto ou é uma garota. Eu acho que a gente é uma garota. No jogo, no caso, em si. Ah, aqui é a história, pessoal, do jogo. Não dá pra pular, não? Eu quero pular a cutscene. Pula a cutscene, cacete. Que merda é essa? Simplesmente só pediu pra eu clicar, tá bom, né? Tá, começou, pessoal. Aqui a nossa. Tá, tem o analógico aqui que a gente controla a personagem. O J, que é o botão aqui, a gente pula. E o A, eu acho que a gente interage com alguma coisa, com algum objeto. Eu acho, né? Peraí! Ah, eu morro se eu cair ali. Ah, pessoal, a gente tem vida. No caso, eu tinha três, agora eu só tenho duas. Eu não posso cair naquela luz ali também. É bom saber disso. Quê? Como assim eu morri? Ah, tá, eu não posso passar nessa luz. Ferrou, então. Eu não posso cair na água, eu não posso... Porra, pelo amor! Ah, tá, entendi, pessoal. Era isso que a gente tinha que fazer. Cacete! Não! Eu nem comecei o jogo que já tô morrendo. Não. Ah, para, mano. E toda vez que eu morro, pessoal, eu tenho que fazer tudo de novo. Tá, agora tem um problema aqui, pessoal. Como é que a gente vai passar ali? Tem uma luz ali, mas... Ah! Agora eu entendi. Ah, sim, agora ficou fácil, pessoal. Ai, eu odeio o comercial. Odeio essas propagandas, pessoal, na moral. Propaganda chato pra cacete. Ai, caramba. Tá, como é que eu vou passar aqui agora? Tá, a gente tem que desligar a luz aqui. Ah, é a luz lá de cima. Pera aí, desligou aqui embaixo também? Pera aí, mas como é que eu vou trazer a caixa até aqui em cima? Agora tem um problema, pessoal. Como é que eu vou trazer... Eu vou levar a caixa até lá em cima. Yeah.
agora eu entendi! Agora eu saquei! Ô caramba! Tá difícil aqui, pessoal, tá difícil. O jogo não tá ajudando. Ah, pessoal, entendi. A gente tem que passar pra cá agora. Burro. Aí, pessoal, bora. Pera aí, não. Ô, plataforma, filha da puta. Não sobe, não. Pera aí, desce aí. Eu tô ficando puto, eu tô bravo. É porque eu tô pegando o jeito desse jogo ainda, pessoal. É a primeira vez que eu tô jogando, então... Tá, bora. Vamos lá. Ô, meu, caramba! Nossa! Aí, consegui. Tá, o que que a gente tem que fazer aqui? Opa! A gente tem que tomar cuidado pra não ser esmagado aqui. Tá, pessoal, agora... Ah, essa chave aqui que a gente tem que pegar. Agora a gente desce aqui. Vem aqui e pronto. É, até que esse joguinho é divertido, hein, pessoal. É, esse jogo lembra muito Limbo. O Limbo também é meio assim, também difícil. Tá, a gente chegou na parte 1.3 agora. Já avisei que vai dar merda isso. Tá, aqui vai ser difícil, pelo jeito. Tem um elevador aqui pra gente pegar. Liga o elevador. Eu só tô é com medo de morrer aqui. Opa. Opa. Vamos passar pra cá. Aqui, pessoal, consegui. Peguei já a chave pra gente conseguir acessar a porta. Só não posso ser... A luz não pode bater em mim, senão eu já tô morto. Tá, vamos pensar aqui. A gente tem que raciocinar aqui, pessoal. Raciocina! Dá... Ô, caramba, agora eu tenho que pegar lá de novo. Vai, fia, pula. Pula de novo. Pula. Não erra o pulo, não. Aí, conseguimos, pessoal. Meu Deus do céu. E vai ficando mais difícil, hein? Tá, vamos lá. Agora a gente chegou num lugar bem escuro. Eita, agora ferrou. Eita. Ai, caramba. Tá de sacanagem, né? Eu nem comecei, já morri. Opa, pula. Não. O jogo já também não tá me ajudando. Bora lá. Pula. Opa, errou. Pula. Aê, pessoal, consegui. Uma hora depois. Opa.
Tá, agora eu tenho que tomar cuidado ali, pessoal. Na hora de passar ali em cima. Vai. Espera um pouco. Pula. Espera. Aí. É, pessoal, esse jogo aqui você tem que pensar. É que nem o Limbo. Limbo também é assim, você tem que pensar. Quem viu a gameplay lá, eu jogando Limbo, acho que se lembra, pessoal, como foi. Foi difícil aquele jogo, hein? De eu tentar descobrir os puzzles lá do Limbo. Os puzzles lá do Limbo era pior do que esse aqui. Ih, agora ferrou. Deixa eu ver. Tá, a gente não pode cair lá embaixo. Lá é cheio de espinho. E chegamos na porta. Tá, já estamos na parte 1.5. Vamos lá. Eita. É, até que foi fácil aqui. Ai não, pessoal. Ô, caramba. Só tem duas vidas agora. Aí, consegui. Não. Ô, caramba. Ah, pessoal, na moral, não tem como não ficar puto. Se você morrer, você começa tudo de novo. Abre logo essa merda. Vai. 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 Duas horas depois. Não! Ô, caramba! Tem que pular antes do espinho, pessoal. É difícil. Aí. Agora o problema é esse aqui. Ô, cacete! Tá difícil. O jogo também não me ajuda. Vai, consegui. Agora o problema é essa... Ai, caramba! Não! Ai, meu Deus do céu! O que, que eu fiz pra merecer isso? Pula. Pula. Não. Esse jogo tá me tirando. Aí, consegui, pessoal. Agora é a segunda. Vai, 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 vai. Agora o problema é esse machado maldito. Não! Só tem uma vida. Se eu morrer aqui, já era.
Tá, eu desliguei a energia do outro lado. Agora eu só tenho que pegar a chave. Agora pula, pula e corre. Não! 3 horas depois. Ah! Tá difícil, pessoal, essa parte. Tá difícil. Tem que ter paciência. Corre. Pula. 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 Meu Deus, vai dar merda aqui. Não! Agora que ferrou, pessoal. Tá, pessoal, aqui eu acho que tem como um piso subir aqui, eu acho. Aí. Funcionou. Peguei a chave. Consegui. Nossa, passei, finalmente. Agora estamos na parte 1.6. E lá vamos nós. Ei, caramba. Ai, caramba. Não, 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 não. Eita. Passa, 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 passa. Vai, não erra. Não, caramba. Ô, meu, na moral, esse jogo tá me tirando, né? Para de errar o pulo. É, o ruim é que eu não posso encostar nessa porcaria. Se eu encostar, eu morro. Vai. 2000 anos depois. Ó, pessoal, o problema desse jogo é que quando você vai saltar, ela salta errado. Ela dá um pulo errado. Até aqui tá tudo bem. Só foi eu falar. Ah! Um, dois, três e... Não! Tá, eu tenho que pegar uma distância pra pular certinho. É difícil. Tá difícil aqui. Aí, depois de 1 ano eu consegui. Opa! Não! Oh, meu Deus! Ah, quer saber? Eu vou morrer nessa merda. Dane-se. Não!
Ô, caramba! Tá, bora de novo. É que eu tô nervoso, pessoal. Tá difícil. Tenha paciência. Mas tá difícil. Depois de um ano eu consegui. Aleluia. Ah, eu vou ficar preso aqui pra... Tentando... Pula. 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 Não! Só tem uma vida, ótimo. Eu vou morrer. Já tô vendo, pessoal, vou morrer. Que merda, hein? Eu desisto! Desisto! Ah não, propaganda não, não. Ah, propaganda não. Não, propaganda não. Eu odeio propaganda. Opa, pessoal, eu consegui continuar aqui mesmo depois de morrer. Vai. Vamos lá. Ai, meu Deus, tá difícil. É, pessoal, esse jogo aqui é pior do que o Limbo. Eu achava que o Limbo era pior, esse jogo é pior do que o Limbo. É mais difícil. Esse cara é foda. Tá, pessoal, agora eu não posso cair aqui por não. É, pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando, pessoal, se vocês quiserem que eu continue fazendo gameplays desse jogo ou do Limbo, que também é parecido com esse jogo aqui, deixa aí nos comentários o que vocês acharam do jogo, se vocês gostaram, se vocês querem que eu traga uma gameplay dele e tal. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É nóis e falou!